Fala rapaziada, quem tá falando com vocês é o Gabriel do canal GLQS. Rapaziada, hoje eu vim aqui no vídeo rapidinho mostrar pra vocês uma solução de uma charada. Ela fica aqui em Foundry Island e ela fala: em 7 dias sua vida vai acabar, você doma uma fera, mas sua música está a tocar. Fica bem aqui nessa localização que eu tô por baixo, né, aqui no subsolo. Você vai achar esse corredorzinho aqui, vai subir aqui em cima. E aí vai descer. Aqui tem uma porta. Você abre essa porta. E aí está a musiquinha. Aqui está o easter egg do Solomon Grundy, o vilão que a gente derrota no Batman Arkham City. Então foi isso, rapaziada. Pra quem não sabe, a gente derrota ele no Arkham City, mas ele não morre porque ele é imortal. Ele é tipo um Frankenstein. Então é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Valeu!